O papo da semana é com Evandro Santo, o Christian pior do pânico. Dei uma paradinha para te dizer que os vídeos da semana estão demais. Dá uma olhadinha aí. O Tony dos Couros está aprontando tudo. Dá uma olhadinha aí. E o Fábio Flores, do Flores em Você. Tá no ar o programa mais bom de papo do Brasil. Pois é, vamos começar o programa mais bom de papo do Brasil. Estou aqui ao lado dele, Fábio Flores. Eu acho que... Viu como eu cheguei bem aí? É, era sobre isso que eu queria falar com você. Eu acho que eu mereço, na condição de co-apresentador, de dar pelo menos uma volta até a Nova Almeida, com esse belíssimo veículo. Você tem que estar no nível de Galvão Bueno, Fábio. É, faz uma voz de locutor, de narrador de futebol aí, que aí eu posso te emprestar o Jetta. De narrador de futebol, né? É. Hoje não! Hoje não! Hoje sim! Gostei, Fábio, gostei. Valeu a pena, olha aí, ó. Aqui a chave do Jetta, você pode já ir pra Nova Almeida de Jetta. Quando terminar o programa, Fábio, por favor. Só quando terminar o programa. Temos que apresentar o programa pro nosso telespectador, tá bom? Maravilha. É até pesado, né? Carro de rico mesmo. E você não precisa ligar, a chave é só presencial. Sim. É muito legal, né? Que linda. Fala nisso, Fábio. Você sabe que Jetta é carro de rico, né? Mas tem coisas que o pobre cria, que é muito mais interessante do que as coisas do rico. Você sabia? Eu conheço coisas de pobre, eu vivo essa realidade e eu sou de Nova Almeida. Então, a gente vê essas coisas. Esse cidadão aí, ele mora lá no Nova Almeida, num lugar chamado Divisão. É a galerinha do negócio. Eu acho que não, acho que ele mora em Nova Rosa da Penha, Cariacica. Eu conheço ele, cara. Isso aí tá devendo dinheiro lá no Noroeste até hoje. Olha só, esse cara, ele inventou um negócio fantástico, assim. Ele inventou um jeito de fazer academia dentro de casa. Esteira. Você não tem dinheiro pra fazer uma academia? Esteira. Uma esteira. Então ele inventou um jeito de... Você não precisa correr na rua, você corre em casa mesmo. Em casa. Mas não precisa do equipamento. Maneiro. Sem o equipamento. Vamos ver? Que maneiro, olha lá. Derrama uma coisinha. Derrama um bocadinho bem espalhadinho. Joga uma coisinha da água. Pra ficar alisando, pra escorregar, pra alisar. Pronto. Tá feita a sua esteira. Só isso. Como é que você vai fazer exercício? Assim, ó. Aí. Muito bom, cara. Você faz exercício. Vai. Meia horinha, né? Com meia hora você tá cara, com a ninguém é mais criativo do que o pobre. Ninguém é mais criativo do que o pobre. Então esse esquema vai aumentar a velocidade da esteira. Se você quiser, você aperta aqui no botão. Aperta no botão. Quanto mais você apertar, mais você... Opa, quase caiu na esteira. Muito bom, cara. Muito bom. É a criatividade, cara. Criatividade é a marca do brasileiro. A gente tem mais um exemplo, esse de Itacibá. Ele é de Itacibá, aprendeu com Anthony Oliver. Será que Anthony Oliver, Anthony cabeleireiro, ele criou esse método? O método salão? Não. Ele ensinou esse cabeleireiro, o cara aprimorou, o cara deu um passo à frente. Porque esse cara é o maior marqueteiro de salão ou de barbearia que eu já conheci na minha vida, Fábio. Exato. Juquinha Bezeta Sil. Juquinha Bezeta Sil. Ele é fantástico. Olha cara. O que esse cara criou, gente. Esse cara criou uma forma diferente de cortar cabelo, viu? É. E deixar o cliente à vontade. Cara, o que, velho? Tá lá cantando karaokê um ano. Até aí tá indo pra frente. Tem um negócio de cerveja lá atrás, né? Churrasco? Não, churrasco não vai vender no salão, não. Churrasco ali, linguiça, carne, churrasco. Uísque ali, ó, ou de pato. Ainda tem a cerveja do lado, velho. É fazer o cliente viver uma experiência.
cara é fantástico, uma excelente... Se tem churrasco de gato, esse aí é um churrasco de cabelo mesmo, né? Porque o churrasco vai cheio de cabelo. Mas a história aí, olha, é o nosso amigo Juquinha Bezerra Silva, parabéns. O Sebrae tá de olho em você, meu amigo. Tem perigo de num pedaço de carne daquele não ter um pedaço de cabelo, Fábio? Eu acho que dá até gosto, né? Vai ficar até mais gostoso. Agora, essas criatividades a criança aprende quando é menino mesmo, quando é criancinha. Tem gente que já nasce, quando ele é criança. Tem gente que já nasce com uma criatividade mais ativa. Quando ele é criança, ele já sabe tudo, e aí ele vai ser um cara dono de um salão desse, ele vai ser um cara criativo, vai usar a criatividade para tudo, porque esse moleque aqui, ele é criativo. Não aparece nem a cara dele, porque a mãe tava, não estava imaginando que ele ia falar direito. Fazer uma coisa dessa. Mas olha só. Dos animais, e entender o que está aqui no texto, você vai retirar e vai colocar aqui. E o ambiente que cada um deles vive. O peixe vive na onde? No mar. O macaco vive na onde? Na floresta. E a preguiça? Na gente. É sensacional, pra mim foi o vídeo da semana, cara. Esse menino tem que dar aula no que saia. Ele tem que dar aula no que saia. No seu, a preguiça vive na onde? Na gente. Cara, e a baiana, a mulher, você viu, né? O casal, a mãe e o filho são baianos. Aproveita e chama as pessoas pro que saia. É verdade, cara. O que saia começa hoje, dia 23, 24, 25, que saia um workshop com a participação do Fábio Flores, aqui no estúdio do Bom de Papo. Você vai conhecer o estúdio, onde nasce esse programa. A gente vai fazer com que as pessoas percam o medo de falar em público, percam o medo de gravar vídeos, percam realmente o medo de enfrentar plateias. E aí, a vida dessas pessoas vai mudar de verdade no que saia. As pessoas vão perder até o medo de colocar o pé na água fria. Como esse rapaz que foi fazer um teste. Água tá fria! Olha só que esse menino falou, até só, essa água tava fria mesmo, ó. Pô, vem aí. Não, velho, tá frio demais, velho. Eu acho que é isso aí, você tem que ter bom humor com tudo, né, cara? O cara não tem a perna, mas tá lá com o maior bom humor do mundo. Fazendo limão a caipirinha. Esse é o segredo do sucesso, cara. Mas ninguém ganha de criança não, né, Fábio? Não, criança... A gente nasce criativo, a gente ao longo da vida vai desaprendendo a ser criativo. Mas a criança, aquela outra que a gente passou, é uma criança preguiçosa. E essa pode ser político no futuro. Esse é o próximo vereador, olha só. Vamos lá. Que feito uma égua, bicho. E a mãe procurando dinheiro. Levantou o moleque, nada. Caraca, o moleque escondeu a notinha de 100 ali, sensacional. Coisa. Isso foi pior que o Padre Assis, né? Que bota o pé em cima da nota, né? Você já botou dentro. E esse aqui é o suspense do programa de hoje. Tem suspense? O suspense do programa de hoje. O povo gosta de suspense, né? O que mais comenta na rua é a hora do suspense. Vamos fazer o seguinte. Lucas, busca de suspense, ó. Tá. Agora é pra você. Pra você que acredita nos poderes paranormais. Você, quando criança, já fez a brincadeira do copo? Aquela brincadeira que evoca o Satanás e ele fica brincando com o copo? Eu batia com água, enchia um copo de água, um copo com mais água, mas batia pra fazer um som diferente. É, uma coisa se vulca, né? Aqui não, aqui é coisa do Satanás mesmo. Você que tem medo de Satanás, desliga a televisão, muda de canal, porque Satanás vai chegar. Seguinte, olha o que esse cara vai fazer com o copo. Olha, você tem medo de Satanás, não? Pelo amor de Deus, bicho! Olha só, não, é sério mesmo, olha aqui. Solta ela que ele vai fazer vai, com Fábio o copo. Vai, Fábio Luiz. Olha o que ele vai fazer com o copo. Olha só, ali tá vendo? Ele bota água, ele usa ali água. Ali é pra atrair a entidade, né? Ele chama isso do veículo. Vai tirar um som dali. Ó, ele vai tirar o som dali. Essa é a voz do espírito. O espírito falando, velho, que som. Aqui. Mas agora eu quero saber o que vai acontecer quando ao invés de água, ele coloca cerveja. Olha o que acontece quando ele vai tirar isso aí, Fábio. A questão tá justamente aí. Eu quero saber de você que tá em casa. Parou! Ele vai molhar o dedo lá do mesmo jeito que ele molhou na água. Eu quero saber, vai sair algum som? Não vai sair som porque é cerveja, só sai com a água. Ou vai sair, vai quebrar. Ou vou botar mais um aí. Ou o copo vai quebrar, ou vai sair o som da mulher dele chamando ele pra casa. Pode ser uma questão também. Que é o próprio Satanás. Olha só, a história é muito séria. O que vai acontecer quando ele coloca a cerveja, meu amigo, é coisa pra você não dormir hoje. É só o que eu digo. Então vamos fazer o seguinte, vamos no pequeno intervalo, você que está assistindo a gente, na volta do bloco, a gente vai bater um papo. Eu bati um papo em São Paulo com o Evandro Santo. É ele. Christian Pior. O Christian Pior.
E aí você vai curtir uma entrevista sensacional, o Evandro Santos, Cristian Pior do Pânico. Toda a vida, né? Para o Fábio! Ai, não, de jeito nenhum. Evandro. Vamos no intervalo. De volta no programa mais bom de papo do Brasil, Fábio Flores, agora na hora do nosso Café Cafuso. Maravilha. Olha aí, na nossa caneca do Café Cafuso, sai café mesmo. Na hora que tá em casa, vocês não tomam café não, fica só enganando a gente. Não, aqui a gente toma café mesmo. Tome café, Cafuso. Pra ficar melhor, põe Cafuso nisso, o melhor café do nosso estado. E pra ficar melhor, põe Cafuso nisso, pra ficar melhor. Põe Cafuso nisso. Faz a dancinha do Rossini, pra ficar melhor. Põe Cafuso nisso. Eu fui na palestra do Ciro Bottini, agora eu estou fazendo a dancinha do Rossini. Ai, pra ficar melhor. Põe Cafuso nisso. Gostou, Fábio? Rossini, você vem, seu Rossini. Tá aí, grande Ciro Bottini. Um abraço, Ciro Bottini. Somos seus fãs. A gente um dia espera que o senhor possa vir aqui sentar nessa cadeira. Já vem. Gravei uma entrevista com ele. Vai passar sério? Aqui, Ciro Bottini. Ah, não acredito. Vai passar aqui, Fábio. Vamos fazer o seguinte, já que falou em entrevista, enquanto a gente vai tomando o nosso Cafuso aqui, o pessoal de casa vai tomando o Cafuso dele aí, ou dela aí, a gente vai assistir a entrevista do Evandro Santo. Eu bati um papo com o Cristian Pior. Aquela menina do Pânico. Vamos assistir, Fábio? Vamos ver daqui a pouco. Faz um bichinho aí pra ver se é original, vai. Boa noite. Que bicho amasso. Vamos ver. Logo depois a gente volta. Depois do papo com o Cristian Pior. Vamos lá. Tô tendo uma ereção. Pessoal, você já viu como é que vai ser esse papo aqui que eu aproveitei na minha vinda em São Paulo para fazer entrevista aqui na Jovem Pan. Eu não ia perder a oportunidade de entrevistar Evandro Santo, esse cara que todo mundo adora, o Brasil inteiro adora, e essa figuraça, de verdade, ele é essa figuraça nos bastidores, essa figuraça lá no programa, essa figuraça do show, e todo mundo te adora, cara. Você é demais. Parabéns, velho. Olha, fale com o pessoal da Fazenda. Tem gente que não me adora, não. A minha Cíntia não me adora. A gente faz tempo que eu não sou entrevistado assim por um homem tão bonito e garboso. Obrigado. Inteligente, poeta e bem-humorado. Feliz por isso, cara. Cara, essa coisa do Brasil gostar, tem muita gente que gosta, muita gente que finge que gosta e muita gente que não gosta e quando me conhece começa a gostar. Porque, infelizmente, as pessoas ainda se... Elas se fixam em personagens que você fez na TV. Ah, você não gosta de pobre. Até hoje eu respondo por isso. Ou respondo por algumas posturas na Fazenda. Então, tipo, eu me sinto muito na obrigação de agradar muita gente, não. Eu gosto de agradar a plateia. Mas eu, no alto dos meus 44 anos, cara, tô obrando porque o pessoal acha. Assim, eu sou o cara que taca a pedra no meu próprio teto de vidro pra ninguém falar de mim. Então... Antigamente o negócio era John Walk e Active, né? Cagando e andando, né? Não, então é que eu faço chuca, então eu só saio andando. Eu não posso, eu sou viado, eu não posso cagar e andar, porque eu perco os pacientes, entendeu? Então... Agora, de onde foi, cara, que surgiu assim na tua casa? Desde moleque tu era assim, porque todo mundo me pergunta se desde moleque eu era engraçado, né? Queria ser engraçado e tal. Você, quando foi que você se descobriu assim, eu posso usar isso aqui pra ganhar vida, pra ser humorista, pra fazer as pessoas darem risada? Quando foi isso? Cara, na verdade eu era encapetado, eu não tinha o termo imperativo. Imagina, você se assume gay em 88, com 12 anos de idade, Uberaba, a bicheira da cidade. Então, eu queria ser... Teu pai é o quê? Meu pai é desconhecido, não conheci. E tua mãe? Minha mãe... Como foi? Quando você assumiu, como é que foi? Então, eu já sabia, Evandro. Não, a gente lutou contra, porque eu fui fazer balé clássico, fazer um monte de coisa, minha mãe foi contra. Mas assim, eu queria ser artista, cara, eu não sabia o quê. Então tentei balé, tentei tudo. E não foi eu que encontrei a comédia me encontrou. Eu comecei a fazer com 17 anos, pagar uma grana, animação de festa de empresa e tal. E os atores ficavam 15 minutos. E eu gostei daquilo, eu começava a ficar 45, meia hora, decorava bem o briefing. Fiquei 10 anos nessa pegada, comecei com 17, fazer telegrama animado. Aí um dia eu assisti o DVD de Cócegas do Terça Insano. Eu falei, eu nunca vou conseguir fazer aquilo que os caras fazem. Personagem, texto, eu me achava um cara menor. 2 meses depois eu montava o Debo Show. Aí comecei a fazer bar, conheci o Diogo Portugal, conheci o Oscar, que era dos cretinos da época. Rafinha veio dos Estados Unidos, estava jogando basquete. Aí veio a Calabresa do Segundo as Intenções, eu vim dessa turma. Então, na verdade, acho que ninguém nunca nasce pensando em ser humorista. Eu era considerado... É um moleque muito inteligente, capetado, mas assim, o humor que me encontrou, eu dei graças a Deus, senão eu tava perdido na vida, né? Cara, muito legal, porque o teu tipo de humor é um tipo de humor diferente, né? Você, na televisão, você arrebentou quando o Pânico tava no ar na TV, você arrebentava toda semana, e um detalhe importante, você é muito querido pelos artistas, cara, os caras te adoram, todo mundo te adora.
Mentira, eu vim com ela, diva bafônica. Eu não sou diva, eu sou um senhor gay. E nessa festa, famosos globais, drinks, conversas e muitas coisas. Comigo, Christian Pior e... Paula Yalo. Clitorizou. Você é atriz, modelo, DJ, blogueira, youtuber. Não, eu sou proprietária da casa. Putz, já pode ir, tá liberado. De onde vem esse carisma com os artistas? Cara, respeito, porque assim, apesar de trabalhar no Pânico, ser um programa super bacana e tal, eu entendi logo desde cedo que o artista não tinha a obrigação de me dar entrevista. Eu precisava dele e ele, não ele de mim. Então, eu entrevistava muita gente que eu admirava. Então, eu sempre cumprimentava antes de ligar a câmera. Oi, boa noite, bem, pode dar entrevista? Muitas vezes falava, Evandro, eu não tô num bom dia hoje. Pode ser outro dia? Eu falei, claro. Então, muitas pessoas que não deram entrevista naquele dia, deram em outro. Porque às vezes o artista não tá bem, tá louco, veio de ensaio cansado, gravou muito, brigou. Então, assim, eu sempre entendi isso. Então, teve uma época assim que todo mundo falava comigo porque sabia que eu brincava, eu sacaneava, mas depois eu desligava, conversava, batia papo. Sempre respeitei o artista, assim. Nunca achei que eu era o dono da bola. Sempre soube, eu preciso do artista pra ter minha matéria. Vamos ver alguma coisa do Evandro na época do Pânico na TV. Vamos lá. Bombom, a gente come. Você acha que o Miguel daria um selinho nessa criatura pra ver se ela deslancha logo? Mas você vem fazer uma entrevista comigo e fica falando do Miguel e dela? Vou falar corta você... e vamos fazer outra coisa. De novo. Corta. Ai, foi o cavalinho. Não, não quero que bote cavalinho. Eu não quero. Eu não quero fazer grosseria com Pânico. Não quero ser grossa, não quero ser mal criada. Mas vocês sempre procuram encher meu saco pra eu dar uma patada pra ir pro ar. Eu, sinceramente, não quero. E agora eu acho que se você vem aqui, você fala do Miguel pra beijar ela, vocês me desmerecem. Claro que não, você fala que todo mundo quer beijar, não, eu não gosto. Tô cansada de levar patada no... Vocês têm milhões de coisas pra brincar comigo sem levar os outros. Eu te adoro, eu tava falando pra então, eles. Mas ele sempre quer me botar muito, mas eu não quero. Ele, tudo que vocês fazem, que vocês não levam a mal, tem uma desgraçada que bota numa coluna que fez tudo me ridicularizar. Quem é? Todo mundo já sabe. Ah, já sei. Ah, então, caiu, entendi. Eu não quero ser desmoralizado, eu não preciso, eu tô em cena. Fala o que você quiser comigo, mexe comigo, mexe comigo e o Sandro. Ele me deu um selinho lá fora e eu gostei. O Miguel? Não, o Sandro. Atrevida essa Suzana Vieira, eu, hein? Se meter com o viado uma hora dessa, acho que ia ter medo dela. Cara, tu é demais, bicho. Eu tô muito feliz em te conhecer, muito feliz em participar com vocês aí do Pânico e mais feliz ainda em você poder me dar essa entrevista aqui para que a gente mostre pro Espírito Santo inteiro, né? Porque o nosso programa, graças a Deus, pega em todo o Espírito Santo, tem uma audiência muito grande. O que é realmente Evandro Santo, pessoalmente? Você é a figura, cara. Ó, eu vi conheci quatro pessoas muito talentosas no humor esse ano. O Délio, que você precisa conhecer, que é um tipo de humor, um destino muito bom. Um cara chamado Douglas Bittencourt, que faz um humor de mano, bem humano. O Sir José Inácio, que é um cara bem bom, que tá despontando. E você agora. Você vai trabalhar com o Boto. Toda hora você encontra alguém muito bom e muito talentoso. Eu fico feliz, você me inspira. Você começou a dar entrevista, eu comecei a fazer umas poesias bem cretinas. E mandar pro amigo. Meu Deus, te mostro meu WhatsApp depois. Você me inspirou, caramba. Bacana, cara. Obrigado. Viu? Beijão, viu, tia? Ai, que homem lindo. Evandro Santo pra você. Chegou a hora de falar da Divi Piso Distribuidora, uma empresa 100% capixaba que efetua distribuição de pisos, laminados e vinílicos para todo o estado. Uma empresa com 35 anos de experiência que realmente sabe que vende para que você fique totalmente satisfeito. Além dos pisos laminados e vinílicos, também comercializa rodapés, carpetes, revestimentos 3D e grama sintética. Além de tudo isso, garante o melhor preço médio para que você fique seguro pela escolha dos produtos com a marca Divi Piso. A Divi Piso é distribuidora das marcas Eucaflor, Duraflor, Belgotex, Santa Luzia, Target, entre outras. Seu ambiente merece o melhor. A Divi Piso fica em Vitória, ao lado da Móveis Conquista. Faça uma visita e se surpreenda. Garanto que você vai comprar e levar na hora. Siga a Divi Piso no Instagram, @divipiso. Ligue 3022-0050 ou acesse o site divipiso.com.br. Muito bem, de volta no programa mais bom de papo do Brasil, Fábio Flores.
Faça a dancinha do Rossini, a dancinha do Rossini, Fábio. Daqui a pouco, Nova Almeida vai tremer de novo. Pois é, Fábio. Amanhã não, neste sábado, né? Porque o programa passa sexta, 1h15 da tarde e sábado, 10 horas da manhã. Então você pode estar assistindo no sábado ou pode estar assistindo na sexta. Você não pode perder neste sábado o segundo show do Tony dos Coros do Boteco Floricultura em Nova Almeida. Foi demais a semana passada. Essa semana será espetacular, inclusive com a nova participação de Fábio Flores. A nata de Nova Almeida dava lá. Só a High Society de Nova Almeida. Melhor de tudo, foi na hora que o Fábio foi subir no palco e falou com a mulher dele, com a Fernanda. Fernanda, eu vou fazer um show. Ele disse, não me mate de vergonha, a nata de Nova Almeida está aí, tá? Mas graças a Deus tudo deu certo e a gente... Amanhã tá aí pra você de novo, você de Nova Almeida. Aproveita, são poucos ingressos. Acho que nem tem mais. Mas dá uma ligada lá no Boteco Floricultura, entra no Instagram. Ou Gigi Presentes. Também tem ingresso pra vender. Gigi Presentes. Fábio, vamos assistir a uma das minhas participações no Ratinho, que eu já fui duas vezes. E nessa segunda vez o Ratinho leu. Da outra vez ele deu uma piada do livro antigo meu. Sim. E do novo livro ele deu uma poesia de cordel. Eu fiquei muito feliz. E merchan, hein? O Ratinho leu uma poesia de cordel do livro Contra a Antipatia, Humor em Poesia. Vamos dar uma olhadinha. Você viu aí, né, camarada? Exato. Você só aplaudir, vamos aplaudir o Ratinho. Ele tem uma presença de espírito. Pensar que o Silvio Santos paga R$1,5 milhão pra eu fazer a chamada da Telecena. Você conseguiu de graça... Mexendo meu livro. Fantástico isso aí, cara. Muito bom, cara. Maravilhoso. Fábio, agora a gente vai ver uma super entrevista, na realidade, uma matéria que você fez, inspiradora, emocional. Isso. Né, de uma pessoa que eu já tinha entrevistado quando morava na rua. E agora você entrevistou, pegou o outro lado dela, né? Na hora que ela resolveu voltar a viver de verdade. Saiu das drogas, saiu da rua, hoje mora numa casa do centro de Vitória, muito bacana. E você vai conhecer essa pessoa agora e quem sabe poder se inspirar com a história de vida dela. Será que o pessoal vai chorar em casa? É tudo que eu espero de você. Vamos ver. Olá, eu sou Fábio Flores e a gente está na Praça Costa Pereira. Centro Histórico de Vitória, onde reúnem muitas histórias por aqui. Uma dessas histórias é a história de uma moradora de rua que há 28 anos conviveu nesse espaço. E sabe onde ela mora? Ela mora exatamente aqui. Ela mora em cima da árvore. E é com ela que a gente vai conversar hoje. Maína, explica pra mim, por que morar em cima da árvore? Porque eu tinha muito medo, né, de os outros fazerem maldade comigo, covardia comigo, né, por eu ser mulher, né. Com quantos anos você veio pela primeira vez pra dormir nessa árvore? Eu acho que eu tinha 11 anos. Eu tinha 7 anos de idade, quando minha avó morreu e ele me estuprou. E eu sofri violência sexual até os 12 anos, dentro da minha casa. E, assim, tinha gente que sabia, tinha gente que não sabia, tinha gente que fingia que não via, entendeu? E quando eu fiz 12 anos, eu saí pro mundo e não voltei mais pra casa da minha família. Ela me colocou dentro do bordel, fiquei lá nesse bordel. Conheci um outro cara, um traficante que me levou pra favela e eu fui morar com ele e comecei a já entrar pro crime ali, né? Então você se prostituiu dos 14 até que idade? Poxa, mais ou menos até uns 2 anos atrás eu ainda estava fazendo um programa, sim, cara. Qual o tempo que você passou mais tempo atrás das grades? 6 anos. Pro tráfico e fiquei agora essa última academia 4 anos e 6 meses. O que a cadeia te ensinou? A cadeia eu consegui fazer o meu estudo, que eu não terminei, mas consegui chegar até uma etapa aqui na rua. E com a minha família eu não conseguiria.
Eu conheci um pastor que me ajudou, eu ter o grupo GAP como minha família, meus amigos. O que, que é o grupo GAP? Pô, eles são minha família, cara, assim. Quando eu conheci eles, não tinha vontade nenhuma de sair na rua. Não tinha nem pensamento de sair da rua. E comecei a ter amizade com eles, assim, eles vindo todo domingo. Teve umas vezes que eu passei mal. O que eles faziam? O que, que faz o grupo GAP? Eles levam a palavra a quem precisa, conforto de um abraço, levam alimentação, levam roupa, ajudam hospitais. Eu tenho aqui uma pessoa do grupo GAP que veio aqui para te dar um abraço. Kelvin, pode vir aqui abraçá-la. Quer ver família, pô. Quer ver nós. Kelvin, quando a sua história de vida se cruzou com a história de vida dela? Olha, eu posso dizer que foi um dos melhores dias da nossa vida. Pois esse nosso trabalho já tem quase 5 anos, que nós estamos aqui no centro. E a Maína, a gente já encontrou ela em diversas ocasiões, ali no Parque Moço Coisa, ali deitada, já no uso da droga, né, da bebida. E teve um certo dia que ela pediu ajuda, que ela queria largar essa vida, né, Maína, que cansou. E graças a Deus a gente abriu os braços. E ela ajuda muita gente também como inspiração, porque o nosso trabalho não é somente alimentar, e sim recuperar vidas. E a Maína é prova viva disso, que o nosso trabalho está dando um resultado positivo. Quem quer saber mais sobre o GAP, quer ajudar o GAP a restaurar outras vidas como a da Maína, qual é o contato do GAP? Tem o nosso telefone de contato, que é 99707-5898. Sim. Pessoas podem entrar em contato com a gente. Rede social? Tem nossa página no Face, que é Grupo Ajude o Próximo. E tem o Instagram, que é gap.vix. Maína, eu queria que você conversasse aqui, olhando direto para a câmera. Eu queria que você deixasse um recado para as pessoas que estão em casa agora, que sabem de episódios de violência sexual dentro das residências e não fazem nada. É para denunciar, né? Porque a criança sofre muito. Não vou falar que todo mundo da minha família sabia, mas tinha umas pessoas que sabiam, outras não. E as que sabiam não fez, tomou atitude. A criança, ela tem que ter, tem que ser protegida dentro de casa, né? Não ser violentada. Eu queria te dar os parabéns. Obrigada. Você é inspiração para muita gente. E parabenizar o GAP também. Obrigada. Por esse trabalho que vocês fazem de transformar vidas. Eu queria estar pedindo às pessoas que estiver vendo, que puder ajudar o grupo, quiser ser um voluntário, né? Navegar nas nossas redes sociais, procurar saber do projeto, que é um projeto que tem várias opções de ajuda. Se você não quer ajudar um morador de rua, você ajuda uma pessoa que está no hospital, uma criança, porque o grupo também tem esse projeto. Se você não quer ajudar uma pessoa de rua, nem uma criança, você tem como ajudar uma família, porque o grupo também dá alimentação. Então tem vários tipos de ajuda que você pode colaborar. E a gente convida você para ser o integrante da família GAP. Seja bem-vindo, quem quiser. Tá aí o convite. Obrigado. Sensacional, irmão. Parabéns, viu? Fábio Luiz na área, o homem que mais faz as pessoas chorarem no Espírito Santo. A ideia é justamente essa. E agora quem vai fazer você chorar? Música, Lucas. É o Satanás. A gente falou. O quê? Que esse rapaz, todo mundo quando adolescente faz a brincadeira do copo, evoca Satanás, coloca aquela coisa toda, o copo começa a andar, mandar mensagens do inferno. Esse senhor, o gordinho da batata, ele pegou ali e começou a puxar uma musiquinha, porque ele tocou na água e a água fez o cristal evocar esse som. Só que quando você coloca a cerveja, a história é diferente. E você vai ver agora o que acontece quando você coloca a cerveja. Especialmente se for dia de sexta-feira. Mostra agora não, Rossini! Mostra agora não, Rossini! Mostra agora não, mostra agora não, mostra agora não, mostra agora não! Agora você vai ver o bicho... Calma, Rossini! Não mostra agora não, mostra agora não! Eu entrevistei o Evandro Santos por esse jeito agora. Olha só. Tirem as crianças da sala. É muito forte, você vai ver agora. Eu acho que vai sair a voz dele, a voz da mulher dele, mandando ele voltar para casa. Parou? Criança, sai. Eu falei para sair. Não fica criança na sala. Quer ficar? A culpa é sua. Toca a música aí agora. Toca o que vai sair. Que filho do ar. Vamos dançar.
Esse programa de hoje foi uma viadagem total, né? Aí, olha só. Brinque com seu copo na sexta-feira, que a música que vai ser essa, desde que você coloque cerveja. Essa é a história de hoje. Então, muito obrigado pela sua audiência, pela sua participação. Desculpa se não falamos de Satanás muito no programa de hoje, mas é a cara do Satanás. Pois é, gente. Hoje começa o que sai aqui do estúdio do Bom de Papo. E você está convidado para o segundo que saia, que vai acontecer talvez em setembro ou outubro, que será sensacional para as pessoas perderem realmente o medo de falar em público, de enfrentar um público, de gravar vídeos. E neste sábado tem um show do Boteco Floricultura em Nova Almeida e você também não pode perder. A gente vai ficando por aqui. Fica com muita sorte, saúde, sonhos, sucesso e sorriso sempre. Muito obrigado pela audiência. Valeu demais! Terminou e você se divertiu. Um programa de verdade pra você que é nota mil. Entrevista, pegadinha, tá na rua e é legal. Um programa de verdade com humor e alto astral. É bom de papo, bom de papo. Entrevistas alto astral. É bom de papo, bom de papo. Bom de papo, bom de papo.